Obrigado, obrigado. Até minha mamãe voltar. Está bem, está bem. E você, já é tarde, está na hora de dormir. Sim, Anda, sim, vamos, papai. vamos, O vamos, senhor Kiko, primeiro. venha. Até Obrigado. amanhã. Oi, espera. Olha, Chaves, que tal a gente brincar de assustar o Kiko? Mas como? Bom, nos cobrimos com lençóis e nos disfarçamos de fantasmas. Zás, zás, que eu colocava um lençol na cabeça que eu era um fantasma e chegava e assustava e logo depois zás, e eu... Ai, Chaves. Olha, vai lá pegar um lençol pra gente brincar. Ah, sim. Bom, eu tenho um lençol, mas não é assim uma coisa que se diga, nossa, que belo lençol. Não se preocupe, Chaves. Olha, eu te empresto o meu. Eu vou pegar outro na minha casa. Zás, Agora eu já zás, volto. zás. Bu! Da parte de quem? Caramba, outro piripaque, vou ter que jogar Que água. foi que foi? Mamãe! Não, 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 Mamãe! olha, Kiko. E tudo por quê? Por culpa do besta do Chaves. Olha, Kiko, vem aqui, moleque. Vem, Kiko. Não, Kiko, não fica com medo. Sou eu que estava no lençol. Calma, acalme-se. Eu queria assustar o Chaves porque ele estava tentando me assustar. Não me diga que você acredita em fantasmas e nessas lendas que as pessoas contam. Isso que os mortos se levantam das suas tumbas para puxar os pés da gente. Não, Kiko, você não deve acreditar. Tem que entender que isso é só nos filmes de terror. Porque A Chorona! O quê? O que é isso? Saiu do chão! Saiu do chão! Ah, então o senhor é o tal do lençol, não Do é? lençol? É o que eu estava falando pro Kiko. Oi, vocês são tudo fantasma. Vamos, Kiko. Não se misture com essa gentalha. Gentalha! Mamãezinha, não se assuste. É o pobre do Chaves que tá aqui. É que ele teve um piripaque, mamãe. Acorda! Se espantou? Pois me alegro muito, para que não ande por aí. Não, calma. Escuta, mamãezinha, agora mesmo eu vou jogar água no Chaves para desfazer o piripaque. Sim, Não se Kiko. preocupa, mamãe. Pois me alegro muito. Que bom. Não aguentam nada, se assustam com qualquer coisinha. Deveriam ter a consciência tranquila, para que não se assustem à toa. Boa noite. Só os idiotas se assustam com... Chiquinha, O quê? eu tava... Ai, outro piripaque. Eu já volto, vou buscar água. Ai.
como você é burro, Chaves. Olha, sou eu, a Chiquinha. Eu pus a máscara para assustar o Kiko, não se lembra? Olha. Ah, não coloque, Chiquinha, por Então era favor. você. Chiquinha, tira já essa máscara. Ah, está bem, papi. Essa máscara me dá muito medo, porque ela se parece muito com o seu pai. Nossa! Chiquinha, Eu? já te disse pra tirar essa máscara. Mas eu já tirei. Já? Chavinho, a gente se divertiu ontem à noite assustando os outros, não foi? Sim, mas é porque o Kiko é muito medroso. Bom, mas o seu pai acabou confiscando o lençol e a máscara. Como é que nós vamos assustar agora, hein? Não se preocupem, meninos. Eu tenho aqui uma coisa que vai assustar a todos de verdade. Vejam.